jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje nós vamos gravar um unboxing digital aqui no Pokémon TCG Online com os códigos das lendas luminescentes, né, a Shining Legends. Hoje eu vou fazer um pseudo debate aqui, né, vamos tentar fazer um negócio, uma competição entre se existisse, porque é uma coleção que não existe, Booster Box, a Shining Legends, ela só vem em produtos especiais, lá na gringa ela vem como se fosse aquelas Pin Collection, vem a carta promo, pingente, 3 boosters, e aqui pra nós ela vem no formato de Triple Pack, trago aí pela Copag. Inclusive eu já fiz um unboxing aqui no canal, se você quiser conhecer esse produto, né, fisicamente, assista esse unboxing, aqui a gente vai conhecer as cartas digitalmente, tá, que é uma coleção muito linda, ela é excelente para colecionadores, na minha opinião. É uma, cara, é muito linda, entendeu? Para mim é um rolê muito, muito bacana de colecionar. E é uma carta que eu acho que vai impactar o meta levemente. Só que hoje a gente vai fazer uma competição meio injusta, porque o geralmente o booster nacional, ele é meio booster do inglês. Só que aqui hoje a gente vai fazer 36 boosters nacionais contra 36 boosters em inglês. Vamos fingir que essa coleção tem uma booster box, vamos ver quantas ultra raras a gente consegue. Você não sabe onde conseguir as cartas? Você não sabe onde conseguir códigos online dessa coleção? A Bazar de Bagdá, hoje no momento que eu tô gravando esse vídeo, ainda não tinha os códigos, mas eu acredito que vai estar atualizado no site até o dia que esse vídeo sair. Se não, as cartas avulsas de Shining Legends, Lendas Luminescentes, já está disponível no site, é o primeiro link na descrição. Então, meu, é uma coleção premium, mas pra fechar as cartas dessa coleção é um pouco difícil. Então, se tá faltando alguma coisa pro seu deck, não perca tempo e parta para as cartas avulsas, tá, pessoal? Porque sem dúvida alguma é o que compensa mais. Eu ainda não tenho nenhuma carta dessa na minha conta, então vou começar a abrir aqui, vocês vão ver que vai ter ser tudo novo. Vamos começar abrindo 36 boosters do inglês e depois a gente vai para 36 boosters do em português. Eu espero muito que fique muito próximo aí um loot do outro, tá? Afinal de contas, as cartas mais importantes dessa coleção são ultra raras, né? Que são shiny, são consideradas ultra raras, e a gente tem só 4 GX diferentes nessa coleção. A gente começou aqui, vamos lá, a gente tem um Virizion e a nossa primeira carta é um Mewtwo GX secreto, cara. Shiny aqui. Eu acho que é a carta mais valiosa da coleção. A gente começou super, super bem. Vamos lá, então, 36 boosters. Vamos começar no inglês. Eu vou tentar fazer um negócio aqui com uma caneta, que, sei lá, uma ultra rara já foi, né? Vamos ver aqui o próximo booster. A gente abre um Virizion. Ok. Né, vamos seguindo, aquele item ali muito bonitinho, mas a gente vai abrir mais vezes. É em inglês, vamos lá, vou marcar aqui, ó, uma ultra rara de pauzinhos. Tiramos um Venossauro. Olha só, o Venossauro incomum, hein, dessa coleção. Pra mim ele era raro, mas é incomum. Então a versão mais rara dele vai ser reverse. Deixa eu clicar aqui, senão vai ficar rufando infinito. Tiramos um Zekrom holográfico. Bom, holográfico, parece que sempre vem, viu, nesse booster. Nunca vem, vocês viram que veio Mewtwo, Virizion, Zekrom, eu acho que nunca vem um boost. Nossa, que arte louca do Feraligatr. Mas mais louca ainda é a arte do Totodile, a gente não abriu ainda. Temos aqui um Rupa, o Rupa que é holográfico e é também uma das melhores cartas dessa coleção. Bom, marcamos aqui então uma ultra rara até o momento, tá aí o Croconaw também lindaça, a linha inteira é muito bonita, até o Incineroar também muito bonito aqui, jogando fogo do seu cinto ali de luta, né? A gente já tirou outro Venossauro, parece que o Venossauro sai igual água, né, nessa coleção. Depois de abrir aqui já consegue tudo meio rápido. A gente abriu um Zoru ali e agora a gente tem um Shaymin holográfico. Cara, reparem, parem pra reparar todas as artes dessa coleção, como são lindas. É uma coleção muito massa pra se colecionar, cara. Tudo aqui é muito, muito lindo. Até o Ekans, cara. Olha a arte desse Ekans, é bonito, mano. Cara, a gente tira mais um Shaymin. Ok, já começou a dar uma, né? Começamos bem ali com a carta, na minha opinião. Uau, o Totodile, mano, do Tokia. Cara, o Tokia é o meu ilustrador favorito. Ele tem altas cartas muito legais nessa coleção. Inclusive o próprio Reshiram também é do Tokia, tá aqui, ó. É o mesmo cara que desenhou o Joltik do Nightmare. Vocês lembram que era bonitão o Joltik do Nightmare? Eu curto muito o traço desse japonês, mano. Eu sigo ele no Twitter, ele direto posta essas artes sem ser da carta em negócio mais alto. Eu não lembro o Twitter dele, mas direto eu retuito coisas dele. Então eu recomendo que vocês sigam, porque ele é um desenhista muito bom, cara. Temos aqui o Sr. Litten com a artezinha bonita. Cara, deu uma pausa, hein? Vamos lá, hein? O décimo booster nosso e a gente tirou só uma ultra rara até o momento. Tiramos o Raikou, que é uma das cartas, né, que a gente quer tirar aqui dessa coleção. Mas deu uma freada aí, né? Vamos lá, gente. Cadê o Shines? Cadê GX? Vamos lá, mais um Zorua Reverse. Curti isso.
E nós temos mais um Shaymin. Cara, eu vou finalizar porque psicologicamente na minha cabeça, se eu reiniciar isso, parece que melhora as coisas um pouco mais. Vamos lá! Finalizar aqui, vamos completando a nossa box de Shiny Legends. A gente tá começando a completar coleção, que são 73 cartas e temos mais 8 reversas. A gente tirou o Latios holográfico, muito massa. E a gente abre também o Virizion. Então veio duas raras. O Latios também é uma das cartas boas dessa coleção aí, que vai adicionar bem, eu acho, no formato. Com duas energias incolores, ele dá 30 de dano no ativo e 30 em algum Pokémon do banco do oponente. E tiramos o Manaf e nada, nada, nada de ultra raras. Nem Shiny, nem GX. Olha só esse Torracat. E agora temos mais um palco holográfico. Todo booster, exatamente, todo booster vem uma carta holográfica. A coleção é muito massa, né, mano? Só de vir holográfica, cara, pra colecionador mesmo, sabe que isso é importante. Mas agora a gente, meu Deus, tô começando a entrar em desespero. Será que a gente vai abrir só uma ultra rara aqui? Vamos lá, a gente abriu aqui a Warp Energy, né? Energia de dobra, sei lá, Warp Energy pra energia de dobra... Não sei não, hein, Edgar? Mas parece justo, vai. Warp Energy, acho que... Sei lá. Bom, a gente tem aqui um Golete e agora a gente abre mais um Mewtwo ultra raro. Agora eu vou ter que fechar o set desse, né? Já abri dois nos boosters mesmo. Quando vi o regular e full art, eu vou ter que trocar por esse. Até agora, só Mewtwo que a gente abriu e um Arceus Shiny. Terceira ultra rara, então. Vamos lá. 3, ok. Agora começa a ficar dentro da média um pouco. Agora que a gente abriu dois seguidas aí, né? Duas seguidas. Uma box americana geralmente vem com 6, 8 ultra raras. Agora a gente abre o Entei GX na versão regular. E por que que não apareceu novo no Entei? Talvez tenha aparecido e eu já cliquei, né? Não tenha visto. Vamos lá, temos Bulbasauros ali e tudo mais. Mais um Zekrom. Acho que as cartas holográficas dessa coleção vão abrir muito fácil. Ainda mais que a gente já vai abrir 72 boosters aqui hoje, né? Acaba que fica um pouco mais fácil. Todas elas, provavelmente, a gente vai acabar finalizando o vídeo aqui com 7 delas. Vamos lá, mais um aqui que é um Latios, que inclusive é o do bom aí, né? Então duas dele já, se fechar o set aí até o final do vídeo vai ser ótimo. Vamos lá, temos mais um que é o Sr. Keldeo, que pra minha opinião joga muito bem e a gente só tirou o primeiro Keldeo, né? Então legal que saia mais aí, tomara que saia mais. Um Bulbasauro Reverse e temos um Zoroark Rainbow. Caramba, agora a gente começou a pegar pesado aí com os unboxing louco, né? Temos aí 5, então, ultra raras até o momento, sendo que eu tirei 3 das, cara, das mais caras, na minha opinião. E temos um Mewtwo Full Art, mais uma ultra rara pra nós, fechando 6, então, nessa box em inglês até o momento. Eu tenho quase certeza que os boosters em português vão dar a mesma quantidade, viu? Vão estar bem equilibrado aí. O que vai ser ótimo pro nosso mercado, porque a proporção do online é praticamente a mesma proporção do... Olha só, temos mais uma ultra rara aqui, sétima, Mewtwo Full Art. Já temos os 4 Mewtwo GX que a gente precisaria, né? Mas eu quero usar todos eles com a mesma arte, porque é sempre mais bonito. Abrimos aqui um Shaymin. Como essa coleção tem poucas cartas e como os boosters em português também vem sempre uma carta holográfica, cara, eu acho que vai ser quase a mesma coisa. Temos aí um Marshadow que entra em campo e faz os dois oponentes embaralhar. Boa carta também, boa adição pro competitivo. Eu acho que a gente ainda abre mais uma ultra rara aqui nesse lado da box em inglês. A gente veio com 7. Tá difícil de sair o Shinies, hein? O GX tá saindo meio tranquilo. Shiny, só um aqui, foi o Arceus. E mais um Arceus Shiny. Arceus Luminescente. Não era muito o que a gente queria, não. Preferia muito mais estar tirando Mew, Genesects. E um Mewtwo GX regular. Cara, saiu Mewtwo pra caramba. Vamos que vamos, né? Vamos lá, mais uma aqui, que é um Shaymin. Abrir outra, a gente tem direito a abrir mais esse, mais dois boosters. Olha só, tiramos uma energia reverse aqui. Caramba, eu tenho 7 dessa energia reversa? Impossível. Que horas que eu abri tantas energias assim, nem vi. Foil de grama? Caramba, eu não sabia que eu tinha 7. Mas tudo bem. Eu acho que ela vem em algum produto que eu não tô sabendo. Zoroark GX regular, vamos pra 10 ultra raras. Então a cada
Basicamente, como cada pacote vem com 3 boosters a cada, né? 3,6 aí vem uma ultra rara. Cada produto praticamente vem uma ultra rara. E a gente finaliza com Pokémon Breeder Full Art. Foram então 11 ultra raras, tá, pessoal? Bom, aqui minha troca foi concluída. Caramba, e aí? Bugou? Fiquei preso aqui? É um loop? Como que eu saio disso? Cara, quantas minhas trocas foram concluídas? Tá, eu troquei ali pelos boosters nacionais, então eu preciso... Calma aí, gente. Eu preciso correr ali e finalizar uma troca minha, senão eu vou pegar uma quinta energia dupla incolor e eu não preciso dela. Vamos cancelar essa troca, eu tava trocando ali. Ok, foi removida, assim eu pego os meus boosters de volta. Agora eu tenho 4 doubles green douradas aí, cara, pra gente fazer aqui no vídeo também, no canal, quando tiver na conta do canal. Tá ficando mais bonita a minha conta. Vamos lá, vamos tentar fazer uma conta rápida aqui. 15, cara, 15ão, vai faltar depois 21. Então a gente tem que ir até 79, é isso? Tá certo a minha conta? 115 menos 36, 79. Deixa eu refazer. É isso, tá, vamos lá. Vamos até 79, então. Na box em inglês a gente abriu 11 ultra raras. Vamos ver nos boosters, então, só com 6 cartas, quantas ultra raras a gente vai tirar. Vamos ver aqui, a primeira a gente já abre uma holográfica, pra vocês verem que sempre vai vir uma holográfica, aparentemente. Vamos lá, a gente abriu ali mais um Rupa, a gente abre o nosso terceiro Latios, Bow, que é muito bom. Vamos ver aqui, Papo, e nós temos um Raikou, bom também, 2 Raikous, a gente tá começando a chegar perto de fechar o set, né? Na outra box só veio um Raikou, então aqui vai ter que ver muito Raikou pra gente... Olha, essa não veio holográfico, né? Opa, tio Sam, conto errado aí, hein? No booster em português, então, às vezes não vem rara, né? Então ele já desvira tudo. A maioria das vezes tá parando, o Zekrom a gente tirou... Eu tinha a sensação que a gente tinha aberto um 6 Zekrom, mas não, a gente abriu 8, o 4. Não foi isso tudo. Olha, já virou de uma vez, então é porque em comum é, realmente. Alguns boosters nacionais vão... desvirar de uma vez aí, e até agora nenhuma ultra rara, hein? Um pouco dramático aqui. Vamos lá, temos mais um Rupa, chegando perto aí de fechar o set da Rupa. Tcharam, tcharam, já virou direto, quando vira direto é ruim, hein? Nossa, então será que Shiny Legends em português é ruim? Eu pensei sinceramente que ia ser equilibrada aqui essa disputa. Sem ultra raras até agora. Qualquer coisa a gente abre 2 boxes pra ver se a comparação justa a ser feito, né? A gente vai até a metade e fala, não foi justo. Vamos abrir mais 36 pra ver se é justo. Ó, uma ultra rara, Pokémon Breeder Full Art. Ah, tio Sam, mas é ultra rara? É ultra rara, cara. É ruim? É ruim, mas é ultra rara. Vamos lá, mais um e a gente tem um Entei GX. Tá aí a nossa segunda ultra rara pro lado do Brasil aí. 7-1 não, 11-2 aqui, vai. 11-2, tá? Tamo indo. Tamo na disputa. Vai que cola ainda. Caramba, milzinho shine, vai. Raikouzinho, massa. Bom, mais um Raikou, mais um Rupa. Acho que a gente fecha as principais aí. Depois vai faltar um Latios, né? Também. Opa, já abrimos, já flipou direto aí uma energia Warp Energy Reverse. Tcharam, tcharam, tcharam. E flipou já direto. Caramba, tá flipando muito, hein? Putz, abri 6 boosters, só um que não veio rara na vida real, né? Meu blister da vida real foi assim. Opa! Glória! Pelo menos um milzinho, né, cara? Que tá caro isso aqui no online. E é uma... E tem várias decklists que usa só um, então já tô mais tranquilo. Menor também vai achar bom. Vamos pra mais um e o Rupa a gente fecha o set. Louco! Tá vendo? Com 2 boxinhas aí de Shiny Legends, como a coleção é mais curta, a gente tá fechando quase tudo. Olha aí, quinto Rupa... A Raichu eu nunca vi, nem comi, só ouço falar, né, cara? Olha só a energia de fada. Ali já saiu flipando direto, mas na minha opinião é como se fosse uma ultra rara, hein, essa energia reversa aí. Putz, ela é bonitona. Ela é a da Sol e Lua reversa. Eu vou tentar pegar mais delas se elas estiverem baratas no online. A gente abre o Ivelto, o primeiro Ivelto, putz, e joga essa carta. Eu tô achando que vai ter deck dele muito em breve. Nossa, dramático, hein, cara? Precisa abrir Velton. Acho que era a única holográfica que a gente não tinha aberto. Não posso finalizar isso aqui com só um, não.
Marshadowzinho também, dois, mas eu acho que dois vai ser a quantidade que vai usar Marshadow competitivamente dessa coleção. Olha só, já viramos aqui a Breeder comum, né? Regular. Bom, estamos chegando perto e eu tô achando que a gente vai tomar uma surra aqui, hein? Olha só, Scraft, ok. Bom, a gente tem mais 12 boosters, a gente tem que abrir pelo menos 3 ultra raras nesses 12 aí pra gente ficar no meio termo. A gente abre um Rupa Reverse. Na minha opinião, é muito melhor o holográfico. Quando tem carta assim em holográfico, eu prefiro. Agora a gente fecha o nosso set de Latios. Agora o meu desespero partiu pro lado do Yveltal. Nem lembrava do Yveltal mais e tem Yveltal, cara. Então temos que abrir Yveltal. Ficou um pouco dramático, hein? O booster nacional aqui nesse finalzinho aqui. Temos o Raikou, a gente fecha o set do Raikou. Mais 8 boosters com esse, né? Vamos lá, ultra raras! Mil, cara! Show de bola! Muito feliz porque tá caro isso aqui no online. É ele mesmo que eu quero abrir. Agora, Raichu, esquece, né? Raichu, jamais. A gente nem viu a cor direito. Vamos lá. Você chamou, tio Sam? Você chamou o Raichu? Tá aí o Raichu. Fomos pra 5 ultra raras, hein? Mais uma ultra rara dentro desses 5 aí. A meia box nacional já ficou equilibrada com a box americana. Só que não, assim, de meio termo, né? Ela fez o papel dela de ser meio booster do inglês. Que veio o Jirachi Shiny, que a gente não tinha tirado nenhum ainda. Então, tá aí. Agora a gente teria que abrir mais 5 ali do outro lado. Parece que o booster BR compensa levemente já um pouco mais do que o booster inglês. Agora com certeza. Agora a gente tá... Já estamos equilibrando aí, ó. 11 a 7, sendo que o nosso booster vem 6 cartas. Contra 10. Foi bom, mandamos bem. Olha só, será que Scraft a gente tirou pra caramba? Eu já tô com 10 aqui, ainda abriu um reverse. E o Scrag. Cara, que artes bonitinhas, né, mano? Parece que é feito no giz de cera, cara. Pensa um quadro disso aqui. Quem é o ilustrador disso aqui? É o Sekio. Depois eu vejo se esse cara tem Twitter. Vai que o cara só faz giz de cera, né? Só trabalha com giz de cera. Ia ser louco isso. Olha só, abrimos uma substituição. Vamos pro nosso último booster pra fechar. Vamos ver se a gente vai com a oitava ultra rara. Parou aqui. Será que vai ser um Raichu? Não é um Arceus luminescente, mas é uma ultra rara. E meus amigos, eu considero o positivo, tá? Na minha opinião, foi positivo. Agora, deixa eu ver quanto tempo de vídeo a gente tá. Será que a gente pode continuar? Cara, não deu nem 20 minutos de vídeo. Vamos abrir mais 36 boosters? A primeira box veio 8 ultra raras. Vamos pra segunda box, então, nacional. Então, de 79, a gente vai, tira 3. Depois, tira 3, a gente vai até 43, tá? Vamos abrir mais uma box nacional, então. Pra ver quantas ultra raras a gente tira. E aí, a gente vai ver que compensa muito comprar o booster Shiny Legends em português. Não compensa abrir o em inglês. E aí eu vou ter que sair vendendo aqui no online, né, esses extras tudo, porque tô tirando quase tudo que eu preciso aqui da coleção. Vamos lá. Milzinho, cara, podia sair milzinho, hein? 2 milzinho shiny, foi lindo. Bom, agora a gente já começou daquele modo dramático, né, que não sai quase nada, e Yveltal é praticamente ultra rara. A gente abre mais 1000 shiny do que Yveltal. Holográfico. Tá meio desbalanceado isso aqui, hein, online. Vamos aí, ajuda a gente. Mais um Palkia. Cara, esse Palkia é bom? Não, né? 30, tá, e cura 30, depois 3 pra 100. Seria bom se a gente tivesse o Volcanion X só de água, né? Fazendo a habilidade ali, descartando energia de água, mas do jeito que tá atualmente, não. Bom, a gente vai até 43, não é isso? Tá. É muito. Vamos lá, no começo foi meio dramático, depois começou a melhorar, a gente tem 5 Latios. Vamos abrindo. Virou direto, é tristeza, né? Se flipou rápido, é lamentável. Jinx, ok. Qual carta da coleção a gente não tirou? A gente não tirou Entei Full Art, a gente não tirou Entei Rainbow. Mais um Reshiram. A gente não tirou Raichu Rainbow. É isso. Mewtwo Rainbow também não. Mewtwo GX Rainbow não, a gente tirou o secreto, o full art e o regular. Tudo nos inglês, né?
Nos inglês saiu Mewtwo, que foi uma beleza. No, em português, ah, já era Mewtwo. Não existe mais Mewtwo. Olha só a coisinha aqui pra virar. É Raikou. Cadê as Ultra Rara? Veio uma sequência de vez em quando sem Ultra Rara nenhum e sem Velto. O que é pânico pra mim. Cara, essa Arbok que joga? Qual a habilidade que a Arbok tem, hein? Eu nem parei pra ver. A próxima Arbok que a gente abriu, que a gente vai abrir mais Arbok. Uou, graças! E Velto, seja bem-vindo, meu amigo. Seja bem-vindo. Gosto muito do tipo noturno. Lá no Japão é evil, né? Seria o tipo capirotagem aí total. Eu gosto muito do tipo noturno. Eu com certeza vou querer montar um deck com isso muito em breve. Caramba, a gente tá flipando carta demais direto, hein? Vamos lá. Não, Zekrom não. Zekrom não. Iveltinho, vai. Iveltinho. Se for pra ser holográfica... Cara, Cris. Precisava vir um Cris regular nessa coleção? Precisava? Quem fez essa escolha aí? Sei lá. Não precisava, eu acho, né? Cara, sabe o que que aconteceu? Ou a gente não abriu nenhuma ultra rara... O que eu acho que a gente não abriu nenhuma ultra rara na segunda box, né? Ou eu esqueci de marcar aqui. Eu não marquei, acho que eu perdi a conta. Vocês vão ter que me ajudar aí. Quando a gente passou pra segunda box em português, se a gente abriu alguma ultra rara, eu não marquei aqui. Não lembro agora se foi o Arceus que a gente abriu aqui. Se a gente abriu um Entei. Eu acho que tudo isso foi na outra box. A gente tá numa sequência violenta aqui de não abrir nada. Abrimos Ivelto, yes! Bom, agora eu acredito mais ainda a gente fazer o set do Ivelto. Falta só um. Opa, veio dois, então veio coisa aqui, ó. Um Raikou, que não... então não veio nada. Veio o reverse. Entendi. Acontece isso quando abre. Caramba, a segunda box em português foi um desastre, pessoal. A gente devia ter ficado com a outra box lá, viu? Mas a gente tá precisando aqui, pra equiparar a box em inglês, a gente precisa abrir três ultra raras, cara. Três. Falta 10 boosters. Será que vai ser pânico total desse jeito mesmo? Caramba, será que a outra metade vai ser nada? Vai ser zero. Zero ultras. Olha só, mano. Não tô acreditando. Que bizarro. Que loucura, né? Olha aí. Uou! E tiramos o milzinho, cara. Putz, o milzinho tudo no braço. Tamo fechando 7 de mil shine no braço. Cara, que sensacional. Sensacional. Vamos lá. Aí, Mewtwozinho regular, já foi pra 2. Bom, nesse momento a gente tá uma ultra rara atrás, se eu não tiver aberto outra que eu esqueci antes, de 72 boosters em português pra 36 boosters em inglês. Falta uma pra gente... é igualar, tá? Opa, parou aqui. Zekrom não. Ah, ok, Warp Energy. É, tá ficando dramático, mas tudo bem. Vamos lá, vai. Flipou o Feraligatr. É o último? Não, é o penúltimo booster. Vamos lá, uma ultra rara, vai. Duas chances. Flipou direto, já era, última chance do Brasil equiparar aí, não ficar 10-11. Flipou direto, é um abraço. Bom, a gente abriu, se eu tiver esquecido, talvez tenha empatado, tá? Mas pelo que eu tenho anotado aqui, ficou 10 ultra raras pro lado dos códigos nacionais, dos códigos brasileiros, e 11 ultra raras pro lado do inglês. A gente abriu 36 de lá e 72 do outro aqui. Basicamente isso, a gente fecha aqui. Eu fiquei com minha coleção de Shiny Legends, tá sensacional. Vamos achar lá pra gente ver. Lendas luminescentes. Vamos lá, vou mostrar só as ultra raras, vai. Vamos aqui, a gente tem 3, vamos ver. Aqui, segundo as minhas contas, tem... 21 ultra raras, vai. 3, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... 17, 18, 19 e as duas treinadoras Full Arts. Realmente a gente passou aquele jejum inteiro de sem abrir, cara. Que bizarro, né? Sem abrir nada. Paciência, né, galera? Acontece nas melhores famílias, mano. Achei meio louco isso aí, mas beleza, paciência.
Bom, pessoal, basicamente é isso. Espero que vocês tenham gostado e muito desse unboxing, que tenha... que vocês tenham gostado de conhecer essa coleção aqui. Tá meio difícil, eu tô tentando fazer um massive unboxing de Shiny Legends. Massive assim, vou tentar abrir uma case, né, dos blisters. Mas ainda isso não foi possível, mas espero que vocês tenham gostado. A gente abriu mais de 100 boosters de Shiny Legends aqui no unboxing de hoje. Espero que vocês tenham gostado, foram 108 no total, pra ser mais preciso. Muitíssimo obrigado, espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus e espero que vocês estejam gostando dessa coleção assim como eu. Ela não é uma Generations, achei ela um pouco pior do que a Generations, porque a Generations tinha as cartas da Generations e tinha aquela Radiant Collection junto, né? Aqui a gente não tem isso, mas mesmo assim é uma coleção bacana pra caramba, cheia de artes bonitas. É um prato muito legal pra quem gosta de colecionar, né, de artes bonitas e tudo mais. Pra quem gosta de Pokémon Shinies, é mais legal ainda. Perde um pouquinho do brilho por esse nome, Luminescente. Sem dúvida alguma, se fosse Shiny Mew, era mais legal do que Mew Luminescente. Mas tudo bem, tamo junto. Galera, fiquem com Deus. Brofish dos Brothers pra encerrar. Tamo junto e até a próxima. Valeu, não esquece de deixar o seu like. Se você é novato, se inscreve aqui no canal. Brofish dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais.